Chamo-me Maria. Quando cheguei ao Centro de Ajuda Espiritual, a minha vida era completamente destruída. Eu queria mesmo cometer o suicídio, porque eu tinha muitos problemas na vida sentimental, no meu casamento, tinha problemas financeiros. Eu era uma pessoa que morava todos os 3 meses na casa de uma pessoa de favor, porque eu cheguei aqui, vim com sonhos, né? Esse sonho tornou-se um pesadelo, porque em 3 em 3 meses uma pessoa mandava-me embora da casa dela, eu não tinha trabalho, e com um filho, conheci mesmo a rua, porque morava na casa das pessoas e elas não queriam que eu estivesse lá, e chegou um certo fim de semana que eles fecharam a porta e eu fiquei na rua. E quando eles voltaram, eu fiz como se não tinha nada compreendido e entrei outra vez e fiquei lá quietinha. Então foi assim que eu cheguei ao Centro de Ajuda Espiritual. Minha vida era mesmo destruída. O meu esposo era uma pessoa que saía de casa na quinta-feira, só chegava na segunda à noite. Ele tinha vícios de álcool, vícios de cigarro, e teve infidelidade no meu casamento. Foi assim, dessa maneira, que eu cheguei no Centro de Ajuda. Então, ao chegar ao Centro de Ajuda, eu ouvi falar da campanha de Israel. Era em princípio do ano, mês de janeiro. Eu não tinha o que sacrificar quase, tinha só um bocadinho de dinheiro que era para as compras, para o meu filho, para as compras, para a pessoa ir na minha mesa, né, comida da mesa. E então eu decidi de pôr em prática o que eu ouvi falar, a predicação que se falou no Centro de Ajuda Espiritual, que o homem de Deus falou no altar. Eu pus em prática e sacrifiquei essa soma que eu tinha. Eram mais ou menos 150 euros hoje. E então, pouquinho a pouquinho, as coisas começaram a mudar. Eu tive a libertação espiritual, já não pensava mais no suicídio, tive o meu encontro com Deus, o batismo com o Espírito Santo, estava a servir Deus mesmo. Mas chegou um certo tempo que a minha vida, ela não correspondia à palavra de Deus, a vida com a abundância que o Senhor Jesus prometeu. Então nasceu dentro de mim uma revolta, que eu já estava farta daquela vida de estar sempre a contar como comprar isto, como comprar aquilo. Então eu tomei essa revolta, que as coisas começaram a mudar, era uma pequena mudança. Então, nessa época já consegui alugar um apartamento, comecei a ter um trabalho, mas era mesmo dificuldade. Com essa revolta, peguei em tudo que eu tinha nesse momento. Eu tinha um bocadinho de ouro, assim, joias em ouro. Eu vendi o meu salário. Eu tinha uma conta onde eu guardava dinheiro de lado. Eu retirei tudo que eu tinha nessa conta, vendi tudo que eu podia transformar em dinheiro e pus no altar de Deus. E fiquei na dependência de Deus completamente. Então, foi aí que Deus deu uma ideia. Com o meu esposo, a gente abriu uma empresa de pintura. Então nós fazemos tudo que é decoração interior e exterior, né? E nós trabalhamos assim. No princípio foi duro, porque a gente tinha posto tudo, eu tinha posto tudo no altar de Deus. Foi um bocado difícil no princípio, mas eu perseverei, eu tinha certeza da bênção, da transformação, porque eu tinha feito a minha parte. Então foi aí que Deus começou a abrir as portas, e hoje nós trabalhamos com Carrefour, Picard, grandes marcas aqui em França. Os clientes são inumeráveis. Nós temos a nossa casa, temos 11 assoalhadas, temos 1500 metros de terreno, nós temos 3 carros, uma da empresa, temos um BMW, nós temos um Mercedes, uma Jeep Mercedes. E nós temos uma vida confortável, viajamos todos os anos, vamos de férias com os nossos filhos. Hoje nossos filhos são diplomados, uma delas ela trabalha num banco, e meu esposo é um homem completamente transformado. Hoje não tem nenhum vício, está na casa de Deus, está na presença de Deus, e eu e os meus filhos, nós servemos a Deus, e o meu esposo. Use a tua fé inteligente, que a vitória eu entrego em tuas mãos. Vai nessa tua força. Não temas, pois homem valente.
e a vitória eu entrego em tuas